para você, estamos iniciando mais uma edição do Direto da Redação. Obrigado pela sua companhia nessa quinta-feira. Direto de casa ainda, né, meu diretor? Não fez vinheta nova para mim, não? Não, meu diretor. Então tá bom. Segunda-feira a gente está junto aí novamente nos estúdios da ANTV, na rua Delfim Moreira, 531A. Não esqueci o endereço não, né? É isso mesmo, né? Então tá joia. Ó, a gente começa falando sobre o tempo. Você percebeu que o tempo deu uma mudada, né? Em previsão de pancadas de chuva aí à tarde e à noite, segundo o site Climatempo. Dessa sexta-feira também podemos ter pancadas de chuva. A mínima nessa quinta-feira fica na casa dos 12 graus e a máxima em 23 graus. Para a próxima semana aí, podemos esperar frio. O frio está chegando de novo. Prepare os cobertores e também a blusa. A gente começa o programa destacando uma ocorrência policial da polícia aqui da cidade de Andradas. Ela fez a apreensão de um simulacro de arma de fogo. De acordo com o boletim de ocorrência, de acordo com as informações do boletim de ocorrência, a denúncia dizia que um homem, trajando roupa preta, havia mostrado uma arma para duas pessoas na Vila Graziani. O suspeito foi localizado em um bar e, após busca pessoal, nada foi encontrado. A PM, então, foi até a casa dele e encontrou o simulacro na varanda. A réplica, ou simulacro, de arma de fogo é um objeto que, ao ser visualizado, pode ser confundido com uma arma de fogo, uma arma de verdade. Sem, no entanto, com o poder para efetuar disparos. Não tem esse poder de disparar, mas assusta, viu? Se você encontrar alguém aí, se você achar que é uma arma, infelizmente não tem o que fazer, não pode nem reagir, dá medo, né? A Polícia Militar de Minas Gerais está realizando aí uma operação especial. Ela está lançando a Operação Alferes, que vai ser realizada em todas as regiões do estado de Minas Gerais. O lançamento foi nesta quinta-feira, lá em Belo Horizonte, o lançamento oficial. Ela tem um objetivo muito especial, viu? O objetivo da operação é a repressão aos crimes violentos e aumento da sensação de segurança da população. A ação tem como duração 24 horas e faz parte das comemorações de aniversário dos 247 anos da Polícia Militar de Minas Gerais. Durante a operação, as ações de combate ao tráfico de armas e drogas, aos crimes contra o patrimônio, em especial ao furto e roubo de defensivos agrícolas, maquinários, veículos e a estabelecimentos comerciais, além do cumprimento de mandatos de prisão, de busca e apreensão. E também tem a Operação Blitz, serão realizadas em diversas áreas urbanas e rurais e também nas rodovias do estado de Minas Gerais. Essa operação aí que marca a comemoração do aniversário da Polícia Militar aqui no estado. Tá joia? O Corpo de Bombeiros Militar em Poços de Caldas realizou ontem um treinamento específico e também muito importante, um treinamento de salvamento veicular. Foram 6 horas desse treinamento com os bombeiros, colocando em prática diversos conhecimentos técnicos e também testando ferramentas mais utilizadas na ocorrência de acidente de trânsito. Ou seja, esse é um treinamento muito importante, dá mais agilidade aos profissionais em atender aí quando tem acidentes. O objetivo do treinamento foi preparar os militares para a atuação de diminuição do tempo de extração das vítimas em ocorrências com vítimas presas às ferragens. Parabéns a todos os bombeiros que realizam aí um trabalho exemplar e muito bom em toda a nossa região. Andradas agora conta com uma base do Corpo de Bombeiros que vem auxiliando muito a comunidade. Vamos falar de Bitola de Minas. O escritório da matéria em Bitola de Minas terá um engenheiro agrônomo. É isso mesmo, à disposição dos ibiturenses. A notícia foi oficializada pelo gerente regional, Rogério da Silva Araújo. É uma visita à cidade de Bituras ao prefeito Alexandre Borges. Segundo o prefeito Alexandre, o escritório da instituição em Bituras de Minas oferecia aos produtores rurais um extensionista de nível técnico. Após vários pedidos, a Imater designou o engenheiro Antônio de Castro, que deve iniciar seus trabalhos já nos próximos dias aí. A parceria entre a prefeitura e a Imater tem auxiliado os pequenos produtores rurais e da agricultura familiar do município de Ibitura. Atualmente, a Imater atende aproximadamente 100 famílias, esperando aí um aumento expressivo neste número, visto a participação ativa aí da agência na cidade de Imater, que realiza um trabalho aí fantástico em todas as cidades. Na última quinta-feira, a Secretaria de Agricultura, Desenvolvimento Econômico e também Turismo e Cultura, a secretária Celeste de Cássia Coral de Pontes, juntamente com a secretária de Planejamento Urbano e Meio Ambiente, a terceira Sibila Brando Fayon, apresentaram aos membros do Conselho Municipal de Cultura o projeto de reforma do Teatro Municipal José Estivanin.
que foi totalmente aprovado por eles. Segundo detalhes do projeto apresentado, o prédio será totalmente remodelado e o anfiteatro contará com uma proposta inovadora. Além disso, a iluminação e a acústica serão adequadas às necessidades e exigências atuais. E mudando de assunto, hoje tem jogo decisivo pela Taça IPTV de futsal. Perdões e Andradas às 8h30 da noite, garantindo aí, quem sabe, Andradas em mais uma etapa dessa competição. Você acompanha aí pela Rádio Vinícola, em transmissão ao vivo com os locutores de Seu Pereira e Tony Marques. Abração, Tony! Falando sobre futebol, nesse final de semana acontece o primeiro torneio beneficente das equipes Vermes da Bola e Associação Calon em prol à Santa Casa. A Associação Calon, dos ciganos de aqui de Andradas, representantes, e os Vermes da Bola, uma equipe, foram à nossa procura para que isso que eles iam fazer, essa reunião que eles iriam fazer, fosse em prol da Santa Casa. Que 11 e 12 de junho vai ter um torneio beneficente à Santa Casa, que a Associação Calon está fazendo, e quero já convidar todos vocês. Esse torneio vai ter bastante time de futebol, vai ter lá. Vai ser um torneio de 2 dias, vai ser dia 11 e 12 de junho. Vai ter kimball, vai ter shows, vai ter bastante atrações musicais. Então, toda a população está convidada para comparecer. Na próxima quinta-feira, às 15 horas, tem na Igreja Matriz São Sebastião, tem missa e depois procissão, a procissão de Corpus Christi, dia de Corpus Christi. Hoje a igreja está pedindo aí a todos a doação de cobertores e também de alimentos não perecíveis. Faça sua doação na Igreja Matriz de São Sebastião. O trajeto da procissão é saída da Praça Coronel Antônio Luiz Venturelli, da Igreja Matriz, subindo pela Rua Capitão Cirilo, descendo a Rua Professor da Ávila, seguindo pela Rua Joaquim de Souza Bastos, virando a Rua Manuel Lopes Júnior, chegando no poliesportivo Isoleta Neves. É a programação aí do Corpus Christi aqui na cidade de Andradas. Eu estou ficando por aqui, desejando a você uma ótima tarde de quinta-feira, uma ótima noite. Claro, se cuide. Fique ligado, às 19 horas tem o Telejornal Integração e as principais notícias de Andradas e região. Forte abraço, fique em paz e até amanhã.